No episódio de hoje do Desafios Poéticos, ouviremos a seguir estrofes de diversos poetas e poetisas de vários lugares do Brasil, no mote do nosso poeta Zilmar de Souza, que diz: medo da morte é para quem não crer que tem outra vida. Apreciem sem moderação. Forte abraço de Cléber Duarte. Tenho plena consciência que nosso Deus que governa nos conduz à vida eterna depois da nossa falência. O céu será residência para quem fizer partida. A lei de Deus é cumprida, assim sendo eu digo amém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Zilmar de Souza para o grupo Desafios Poéticos. O melhor dia que há é este que vivo agora. Vou vivendo vida fora, seja aqui ou acolá. Só Deus sabe o que virá nessa vivência garrida, mas a data de partida não dá escape a ninguém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Motes Zilmar de Souza, glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. Pertence ao Pai de bondade os rumos da nossa sorte. Os que têm medo da morte não creem na eternidade. Findamos a humanidade para existir em nova vida, na eterna pátria querida. Com Deus viverei além. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Poetisa Núbia Frutuoso, Açu, Rio Grande do Norte. No mote do poeta Zilmar de Souza, o matuto diz: na minha concepção, por mais que seja moderna, eu creio na vida eterna e na reencarnação. Após a confirmação da transição concluída, de forma desconhecida, um novo roteiro vem. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Poeta matuto Isaías Moura, Custódia, Sertão de Pernambuco. Quem tem fé no Salvador da morte nunca tem medo, porque o autor desse enredo tem como princípio o amor. E crendo em nosso Senhor que nos salva e dá guarida rumo à terra prometida, creiamos dizendo amém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Cléber Duarte de Marizal, Rio Grande do Norte. Você estando doente, pede a Deus para segurar, pede ao povo para rezar, para melhorar de repente. Diz que está impaciente, que está cedo para a partida, que a tal da despedida deixe para mais além. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Nena Gonçalves, de São João do Tigre, no mote de Zilmar de Souza. Eu creio na salvação, porque foi naquela cruz que o meu Salvador Jesus me concedeu seu perdão. Agora, como um cristão, a glória está garantida. Depois da minha partida, eu vou viver muito bem. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Normando Cordeiro, Juazeirinho, Paraíba. Acredito que Jesus, quando veio proclamar a palavra e mencionar, ele nos deu uma luz, que morreu naquela cruz, saiu daquela jazida, comprova que é prometida para quem fazer o bem, medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Jesus, filho de Maria, na cruz foi crucificado para me livrar do pecado, e a partir daquele dia eu tenho por garantia a salvação garantida. E a morte não me intimida, que eu dela não sou refém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. João Fontinelli, de Boa Vista, Roraima. No mote do poeta Zilmar de Souza, eu disse assim: se viver para mim é Cristo, a morte será um ganho. Pode até soar estranho quando eu ouço falar disto, mas todo dia eu insisto para a descrença ser banida e minha fé ser nutrida, pois Deus é meu maior bem. Medo da morte é para quem
não crê que tem outra vida. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. A morte não é o fim, e disso eu tenho certeza, pois Deus, em sua grandeza, nos mostra que é bem assim. Acredite, vá por mim, e serás bem-sucedida. Procure ser precavida, ter medo assim não convém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Arnaldo Mendes Leite, João Pessoa, Paraíba. Ninguém fica para semente, um dia tem que partir. Vai noutra vida existir, noutro mundo certamente. Nesta terra toda a gente, com sua missão cumprida, vai ter uma despedida quando Deus chamar para o além. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Glosa de José Dantas. Nossa vida é passageira, uma certeza que temos, mas da morte nós corremos, negamos a vida inteira. Talvez seja uma maneira de torná-la mais comprida, uma ilusão assumida por muita gente também. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Marcondes Santos Tabira, Pernambuco. Ter a fé como certeza, tal os primeiros cristãos, que enfrentavam os reis pagãos com humildade e firmeza, não chego a ter, ó tristeza, mas cumpro sob medida a palavra aprendida, ensinando-a também. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Cordel, em Macapá, Amapá. O mote é do poeta Zilmar de Souza. A morte é uma passagem que se faz obrigatória ao longo de nossa história nessa terrena viagem. Urge ter fé e coragem e sem temer a partida, pois Deus sempre dá guarida a quem aqui faz o bem. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Mote Zilmar de Souza, do Amazonas, glosa João Mansanda e Juazeirinho, Paraíba, para o grupo Desafios Poéticos. Um grande abraço a todos. Talvez por isso me assuste, e não vão me convencer que seja até bom morrer, não cairem nesse embuste. Para conseguir reajuste, vão procurar outra lida. Essa promessa florida, dá certo, não me convém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Da Lima, Motes e Zilmar de Souza. Ela temos por certeza, e dela ninguém escapa. Porém aqui no meu mapa, me faça uma gentileza. Procuro com vela acesa, pessoa bem decidida, que não tema a despedida, mesmo dizendo, porém, medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Motes Zilmar de Souza, glosa Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. A morte constrói um elo entre meu ser e meu mestre. Diante ao mundo terrestre, o céu é muito mais belo, um verdadeiro castelo que a paz vem oferecida na palavra proferida, da boca do sumo bem. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Estrofe, Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Jesus cansou de dizer nas palavras do sermão: quem quiser ter salvação, primeiro tem que morrer. Depois que a carne descer, com passagem só de ida, vida nova é concedida na Nova Jerusalém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Mote do poeta Zilmar de Souza, Marcílio Passeca Siqueira fez a glosa para o grupo Desafios Poéticos. Medo é um instinto que ataca qualquer humano, mas Deus mostrou com seu plano meu conforto e hoje eu sinto que nova vida pressinto, sem ter medo da subida, a matéria falecida e a alma vai para o além. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Adalberto Santos, da cidade de Baneiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Um abraço e bora fazer poesia. Morrer é só a passagem para a vida verdadeira, porque na hora certeira não se leva nem bagagem. Portanto, é uma bobagem ser pessoa envaidecida.
A fé suaviza a ida se vivermos para o bem. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Poetisa Mel, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Deus me deu a garantia, certeza da salvação. Nele eu tenho a gratidão, a força e a alegria. A fé que me contagia, vida nova garantida. Por isso tenho mantida a fé que vai mais além. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Glória Vivaldo Araújo. Sei que a reencarnação do ser humano acontece. Quem vive e morre merece ter essa transformação. Deus Pai, nosso guardião, nos leva e traz em seguida. Dessa forma é definida que a vida é um vai e vem. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Mote do poeta Zilmar de Souza, glosa de Valderi Vila Ótica para o grupo Desafios Poéticos. A morte tem um segredo, tanto faz o fraco ou o forte, porque na hora da morte até Jesus teve medo. Quem vai partir acha cedo, a viagem é só de ida, quem fizer a despedida não volta mais do além. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Genésio Nunes de Carmelópolis. Medo da morte eu não tenho e não creio no outro mundo, mas tenho um apego profundo na vida que eu desempenho. E por isso não desdenho, mesmo ela sendo sofrida. Tem gente mais atrevida que diz o que lhe convém. Medo da morte é para quem não crê que tem outra vida. Wesley Natanael, Luziânia, Goiás.